immensely inspired and pushed by music and my love for music, but not just rock and roll, also blues or Latin American music or also African music. Eu sempre fui muito inspirado e incentivado no meu trabalho pela música, não só pelo rock and roll, mas também pelo blues, pela música latino-americana, pela música africana. And as you know, a lot of my films have actually been dealing with music, like Lisbon Story or the films we just talked about. E como vocês sabem, uma parte dos meus filmes lidam, o tema deles é efetivamente a música, como essa Lisbon Story e os outros que, sobre o qual nós falamos, sobre os céus de Lisboa. Others have actually started with some song, like Alice in the City started with a song by Chuck Berry in my head. Na verdade, o filme Alice na Cidade começou, o ponto de partida foi uma música do Chuck Berry que ficou na minha memória. O Million Dollar Hotel started with a suggestion by Bono. O filme O Hotel de Milhão de Dólares começou a partir de uma sugestão feita pelo Bono. And I very often sort of envy musicians, and especially rock and roll musicians. Muitas vezes eu fico com inveja dos músicos, especialmente dos músicos de rock and roll. I feel that very often they can take much more liberties than filmmakers. Acho que muitas vezes eles tomam muito mais liberdades do que os cineastas. For instance, as I was making this film dealing with death, there's a lot of rock and roll songs that deal with death. Por exemplo, quando eu estava fazendo esse filme sobre a morte, eu me dei conta de que existem muitas canções de rock que lidam com esse tema da morte. There is much less taboos if you sing a rock and roll song. Pensando bem, nas canções de rock and roll existe menos tabu em relação à morte do que no cinema. And a lot of rock and roll singers are true authors in the sense that some filmmakers are authors. E, na verdade, muitos cantores de rock, músicos de rock, são autores das suas músicas, no mesmo sentido que os cineastas são autores de seus filmes. So sometimes I wish I could make a movie like it was a rock and roll song. Então, às vezes, eu sinto o desejo de poder fazer um filme como se fosse uma canção de rock and roll.